não sei como responder isso. Sei um lugar onde podemos conversar. Aqui. A TV se um incêndio no All Motel. Por que você não faz o seu check-out como todo mundo? Alguma vez eu já fiz como todo mundo? Estamos jogando conversa fora? Faz tanto tempo que eu fico até sem palavras. Aproveite. Não vai acontecer de novo. Perdi minha rede, preciso de equipamento. Não é problema meu. Você não quis trabalhar em equipe. Então, se é problema seu, dê um jeito, mas anda logo. Eu preciso da sua cabeça no jogo. Ei, querida, o seu irmão quer conversar? Aiden. Jax. Está tudo bem com o meu bebê? Ele está bem. Onde você está? Eu não sei. Está frio. Eu estava vendado o caminho todo. Eu estou com medo, Aiden. Eu sei que está e vou te tirar daí. Olha, eu conheço o Damien. Ele não é louco, não vai te machucar. Só toma cuidado perto dele. Como assim você o conhece? Ele me sequestrou. Ele está tentando te usar para chegar até mim. O quê? O tempo acabou. Nossa, o que você falou pra ela? A pobrezinha tá chorando. Damien, coloca ela de volta. Você quer continuar a sua conversinha? Então siga aquele endereço de IP e me dê algo que eu possa usar. Tá. Ok, ela